roça. É da minha roça aqui, seu Tranquilo, tá vendo aí? Que é produto natural. Então eu plantei, o ano passado deu 4. Esse ano tá cheio de maçãzinha. Agora, ai, que coisa linda, hein? Agora é um produtor mesmo, né? Não, mas é mesmo, né? Eu sou produtor mesmo. Mas você tem zelado dela como? De, que tipo de adubo que você tem usado? Eu não tenho, eu tenho apanhado esse adubo de boi mesmo. É? É. Merda de boi mesmo. Aí eu... Não fiz merda não, que fica feio, pô. Fica feio, né, na gravação? É, de cocô. Ah, é de cocô, olha, tá vendo aí? Tem cocô de galinha, tem tudo que é bom lá tem, hein? Agora, você, por pra quê? Pra ficar mais bonito, você não fala merda, não, você fala estudo. Escuta, por que é que a abóbora pudesse e a melancia? História e apodrece. É o calor, né? É, não, né? Só porque o ano passado foi a mesma coisa. Vai dizer assim, é falta de adubo, a pessoa tem que entender igual só eu. Só tirei uma boa lá no Fernando, uma grande boa. O resto estoura. Nossa, tudo. Isso aí vai ser uma reportagem. Vai pôr no, como é que chama? Internet. Na internet. No Facebook.